E é isso aí, gurizada, estamos de volta com mais um vídeo no canal, e no vídeo de hoje vamos conhecer um pouco do desconhecido God of War Betrayal. God of War Betrayal é um jogo de celular, de ação e aventura também hack and slash, só que em 2D, e foi lançado em 20 de novembro de 2007. Ele foi publicado pela Sony Pictures Digital e, cronologicamente, ele se passa imediatamente após os eventos de God of War Ghost of Sparta, continuando a última aventura de Kratos como um deus, antes de Zeus tirar os seus poderes, o que é contado em God of War 2, né? A história que mostra Kratos levando seu exército espartano contra a Grécia, porém lá ele encontra um grupo de animais liberados por Argos, o bicho de estimação de Hera. Os dois lutam mais de uma vez. Quando o espartano encontra Argos no esgoto, a criatura é morta por um assassino desconhecido, que provavelmente queria sujar a imagem de Kratos com os deuses. O espartano então passa a perseguir o assassino por toda a cidade, até que encontra Ceryx, filho de Hermes e também mensageiro dos deuses, que dá uma carta de Zeus para Kratos, dizendo que ele está preocupado com as destruições causadas pelo espartano por onde passa. Ceryx insiste para Kratos parar com os ataques e de perseguir o assassino, o que enfurece o espartano e os dois começam a lutar. Sem dúvidas é um game interessante de se conhecer e, claro, não poderia ficar de fora da nossa saga. Então assista ao vídeo e, se curtir, já deixa aquele like maroto para nós. Um forte abraço a todos e até a próxima!